Em São Borja, a 585 quilômetros de Porto Alegre, a pastagem seca também deu origem a focos de incêndio às margens da BR-472. Três caminhões e uma máquina agrícola foram destruídas pelo fogo. Uma casa também foi consumida pelas chamas. Ninguém ficou ferido. Os incêndios iniciaram na província de Corrientes, na Argentina, e seguiram se espalhando devido às condições climáticas. A estimativa é de que uma área de 800 mil hectares, tamanho equivalente a duas vezes a cidade de Porto Alegre, tenha sido consumida pelas chamas na Argentina. A Federação das Associações de Municípios do Rio Grande do Sul formalizou um pedido de auxílio ao governo federal para tentar controlar os incêndios, tanto no país vizinho quanto aqui no Brasil. É num momento de dificuldade que a gente tem que estender a mão, como a gente observa em outros locais do país também dificuldades. O fogo ganha força na área rural das cidades da fronteira. Às pressas, famílias deixam suas casas fugindo das labaredas. Alegrete e Uruguaiana ainda não registraram focos de incêndio, mas a população sofre com fumaça e fuligem que chega com o vento. O fogo se propaga através do ar, né? A nuvem, fuligem e tudo mais. A gente não tem a certeza do que foi esse foco que atingiu São Borja. A região inteira está com uma estiagem há longo tempo. E agora, vindo essa incidência de fogos na fronteira, ele acaba incidindo na nossa área ali de fronteira. Posso dar, pelos nossos números que eu estou levantando, que está aumentando bastante em razão do fogo se aproximando. O governo argentino informou que uma força-tarefa trabalha para controlar as chamas em quatro províncias que seguem com incêndio ativos. A situação...